sou a Daniela, sou sócia da FanFit Academia. A FanFit começou com um estúdio de Pilates. Acabamos colocando para frente o projeto. Iniciamos com a FanFit em outubro de 2015. Academia voltada para o bem-estar, qualidade de vida. É um projeto bem interessante, ele quer atender a família como um todo, ter atividades para diferentes faixas etárias. Fechamos aí com a Total Health, por ser um equipamento de boa qualidade. Prezamos pela qualidade, não só dos serviços, mas das instalações e os equipamentos. E estamos bastante felizes com o equipamento, superou nossas expectativas.